Eu sou Dejani, sou professora e tive a oportunidade de participar do curso do professor Wallace Lima e tive assim uma experiência bastante interessante, entre outras, com relação ao que foi passado pelo professor. E tive a experiência do sabonete quântico. E comigo e com a pessoa da minha casa também. E eu acordei com dores, achei que não poderia nem participar hoje. E usei o sabonete no lugar que estava sentindo dor no joelho. E passei o dia tranquilo, bem, sem problema nenhum. E com relação a outra pessoa da minha casa, ela estava com um problema no braço, que vai fazer ressonância, e eu dei para usar o sabonete. E ela está se movendo o braço normalmente.